uma cócega no nariz, então um explosivo, atim. Por que você espirra? Um espirro é um botão de reset. Irritantes pousam no seu nariz, poeira, pólen ou pimenta. Nervos ali soam o alarme. Seu corpo respira fundo, depois dispara tudo para fora. O ar pode sair incrivelmente rápido. Isso varre os invasores. Luz forte também pode disparar, por sinais nervosos cruzados. Cobri-lo impede germes de se espalhar. Um espirro é a rajada de pânico do seu nariz. Qual reflexo do dia a dia você acha que entendeu completamente errado?